Nice. De novo, só vou. Ah, então vai lá. Pra com um inverno armor aqui. Que é pra ali. Já tá vindo? Tô aqui atrás da trap aqui já. Ah, ele tá cavando, velho. Que saco, hein? Eu vou estourar essa aqui com a inverno. Não, não é inverno não. Vou estourar lá com. Cada bagulho lindo, velho. Da hora, velho. Vamos lá para lá e zemo, velho. Opa, opa! Tá mais fácil. Beleza. Nossa. Eu tava achando que... Não tem uma cara... Não
atrasar minha nave. Vambora. Vou colocar a trap lá embaixo, lá. Opa, olha aqui, ó. Dando aquele sustinho do mal aqui, ó. Pegadinho malandro aqui, ó. Pronto, botei a trap aqui embaixo. Aqui. Pô, dá pra recuperar a trap, né? Olha que legal. Ah, é tipo isso. Olha, mano, ele passou. Ele passou e destruiu minha trap, né? Nossa, o rabo dele pegou bem na pontinha, velho. Vou te contar. Opa. É isso mesmo. Olha! Bora, corre, corre, corre. Deixa o carro pra lá, vambora. Vamos. Camp 6? Ah, eu fui pro 6. Vou trocar de arma aqui rapidão. Eu vou de Dual Blade, mano. É, de água. Opa! É. Lá vai lá.
Aff, 10 minutos. Olha o Barroff aí, aí, mano. Aí, mano, deixa eu aproveitar que eu tô doidão aqui, ó. Caímos aqui, hein? Thank you.
Tá. Parabéns, mano.